Opa, galera, aqui no Play, estamos aqui de volta com mais um vlog do Ranking dos Inscritos. E, galera, muito obrigada aí por tudo que vocês falaram aí do vídeo passado que eu falei do Pixelmon, que eu tava ruim. Eu ainda não tô 100%, mas logo logo eu saio. Muito obrigada mesmo pelo apoio de vocês. Então, vamos lá pro Ranking dos Inscritos. Ha! Em terceiro lugar ficou uma pessoa bem diferente, que é o Well GNR. Ele é um inscrito aí que já tá aí no canal um bom tempo. E muito obrigada aí, Well, e parabéns pelo terceiro lugar. E em segundo lugar ficou aqui o FH Nock, que também tá aí firme e forte, ajudando bastante aí o canal. E em primeiro lugar ficou aqui o Jack Gamer. Parabéns aí, Jack Gamer, pelo primeiro lugar. E parabéns a todo mundo que tá aí ajudando o canal, que a gente tá aí crescendo cada vez mais. Ó, galera, muito obrigada mesmo pelo apoio de vocês. E juntos a gente cresce cada vez mais. Eu quero trazer algo bacana pra vocês. E um grande abraço aí pra vocês. Um beijo, né? Eu sempre falo isso. Um grande abraço é beijo. Um grande beijo aí pra vocês. Vou ficando por aqui. E fui!